Bom dia, amigos, essa é a parte 2 do conserto do chuveiro Lorenzetti Top Jet. Eu já entortei a barrinha de cobre que faz o contato quando você abre a água, o chuveiro ligar. Já liguei o disjuntor, agora a gente vai fazer o teste. Prestem atenção na barrinha. Fez o contato, agora os dois polos estão se encostando. Dá para escutar, o chuveiro está no mínimo, a água já está esquentando. Então, mais um trabalho executado e a compra de um chuveiro economizado. Um bom dia para todos.